Da YA 570, Televisão Brasil Central, canal 13, uma emissora do certo. Jornal Bandeirantes. Jornal Bandeirantes. Oferecimento. Bandeirantes, oferecimento. Está no ar o Jornal da Band, com Paulo Henrique Amorim. O Jornal da Band, com Geraldo Canali. Está no ar o Jornal da Band. No ar, o Jornal da Band, com Carlos Nascimento. Está no ar, o Jornal da Band. Jornal da Band, em alta definição. Está no ar, o Jornal da Band.
ar, o Jornal da Band. Está no ar, o Jornal da Band.